Você está vivendo algumas experiências novas. Você já falou aí sobre o país, a cidade, a comida, o time. Você já tinha vivido a experiência de um treino com torcida, como foi recentemente lá em Itaquera? Não, nunca. E como é que foi? Foi incrível. Não, foi incrível, uma loucura. Eu falo com a minha família de é uma loucura, nunca vi uma coisa assim. Nunca vi nem estava à espera. Sabia, né? Tinha ouvido falar que já que ia muita gente nesse treino, mas foi uma loucura, uma coisa que eu nunca vivi. Parecia, sei lá, parecia que estávamos a festejar até um título. É isso mesmo, não está decidido. E cada jogo é um jogo. Um jogo pode ganhar 4-0. Até nessa mesma semana tivemos o exemplo, que ganhámos 4-0 e depois no campeonato não conseguimos ganhar. Rafa, muito obrigado. Obrigado. Fiel, Rafael Ramos, então o treino de hoje. A gente teve ali um trabalho de posse, né? Com o campo reduzido, também tivemos na academia, no final, treinamento de pênaltis. Estamos prontos. O time vai para Santos e aí vamos acompanhar como será, né, esse grande duelo mais um pela Copa do Brasil em busca de uma vaga nas quartas de final.